tugging, polarized, fist raised in anger, staring down, don't meet the eyes. Everyone's a stranger, thousand tunes ringing in my ear, no time for conversation. Thousand channels wired to my brain, no thought, just sensation. Don't look at me, can't you see? I don't wanna talk to you. I'm plugged into the world, I'm wired, wired but disconnected. Tá trabalhando no núcleo de audiovisual é muito desafiador, porque eu não tinha conhecimento nenhum sobre o meu trabalho lá e eu tô aprendendo e vivenciando ao mesmo tempo. Eu faço parte do núcleo de impresso e para mim é bem bacana, porque é a área com a qual eu gostaria de trabalhar, né, depois de formada. O que eu acho mais bacana na construção de uma matéria é a apuração, porque ela te leva para lugares diferentes, às vezes ela te traz conhecimentos que tu não terias, ela te faz participar de outras áreas. Meu papel no Editorial J é de editor do núcleo de áudio, né? Núcleo de áudio do Editorial J, que é chamado de a nossa rádio na web, que é a Famecos Cast. Eu trabalho num projeto chamado 60 Segundos, onde nós colocamos diariamente no ar um programa informativo de 60 segundos. Uma matéria bem interessante que eu fiz, que para mim foi interessante fazer nesse aspecto, foi uma matéria comemorativa do aniversário de Porto Alegre desse ano, na qual eu busquei os prédios mais antigos ainda de pé na cidade. E para mim foi bacana fazer, porque eu gosto dessa parte do jornalismo literário também, que às vezes na prática diária a gente não consegue fazer, né, no Hard News. Famecos Cast é uma rádio web da Famecos, né? Ela é uma reestruturação, na verdade, do núcleo de áudio. O Editorial J, ele sempre propôs áudios como podcast e dessa vez, nesse semestre, a gente começou a inserir uma rádio totalmente ao vivo, 2 horas ao vivo por dia. No início, gravar era bem complicado, até porque ele tem uma proposta diferente. Ele é gravado em tablets, editado em tablets, e do próprio tablet ele vai para a internet. Acabei trabalhando já em rádio em outros veículos e consigo passar algumas experiências para ele, algumas ideias de rádio, né, de como faz uma matéria, de como faz uma enquete, como mexe com o gravador, como liga, como desliga, como corta no programa. Então, o meu trabalho é mesmo quase como um tutor deles, né? O desafio é esse, é buscar o que as pessoas precisam ler e fazer com que elas gostem de ler isso. As pessoas que quiserem acessar o programa podem encontrar no site do Editorial J, onde é publicado diariamente, e também no canal do Editorial J no YouTube. Trabalhar no Editorial J é uma coisa muito boa, porque essa dinâmica que ele nos proporciona de poder atuar nas várias áreas do jornalismo, que são o impresso, online, a fotografia, a televisão, isso é muito bom. Bom, a responsabilidade de coordenar um grupo de alunos, porque eu também já fui aluno, né? Então eu sinto que é totalmente novo, a gente não aprende a fazer isso na faculdade. Então, para mim, é uma experiência extremamente diferente, assim, de qualquer outra coisa, e dificilmente a gente consegue exercer isso, trabalhar isso em estágios, inclusive, fora da faculdade. Para mim, ser J é poder aprender e vivenciar a experiência com muito dinamismo. É ter um olhar diferente. É ser flexível sem deixar de ser determinado.